Estamos aqui no bloco do Leblon. Encontrei duas gaúchas, estão indignadas com as atitudes dos cariocas aqui no Rio, em geral, porque eles ficam olhando e não chegam nunca, se fazendo, tirando onda de metido gostosão e não estão fazendo... Olha só. A gente vem pra cá. Cara horrível. Gaúcha é filha da puta pra caralho, não pega ninguém lá no Rio Grande do Sul, fica se fazendo, a gente vem pra cá querendo pegar a gente, ninguém quer pegar a gente. Como? Porra, a gente não é nem feia nem nada. Dá aqui, dá uma voltinha pra ver se o pessoal aprova, ó. Ô, não, só um pouquinho. Tá bom. Ó, a plaquinha. Tô apelando. Olha só, isso aqui ela tá indignada. Cadê os homens desse Rio de Janeiro? Cadê os homens? Olha os olhos verdes. Qual o seu nome? Camila. Camila de quê? Que o pessoal vai te adicionar no Facebook na hora. A solução vai chegar no seu filho.